Nasusunakin na romano ko Leandro sa Minero Bacuna. Leandro, kung ba'y kubo, kumusta sindi po akin ang nakatar? Lucia, no abe hinanan, no tren lugla, bukukan lor, pero ya, pano amo kaya po, si manage squad mo do wag pero, pero amo nagute mo gina sa duro, nakina ni kubo mo yung euro mo yung nakatar, eh no amo si mo. Eh train na nga bay bong? Train na tas basta duro, no tren ang dosya tren pano na tama din solo, pano kusto matu eh temperatura. Pero ya, yeah, other than that, kira tuko ala mundi. Bosa ka ba mayang ang kubir kong sistema di wega tabay ta di bosang plus di Qatar? Si, no, no, ya. Yeah. Para nga doa kapag trainer, trainer doa ito no kong trainer ito nga o kiko ta. Ando, ya, yeah, si trainer po, baray si board pepe wega maninang ke. Ando, amin sa na di Qatar, no, anong yung biyay na, pero am pikir nosong no ay kapu pasu mizo uno mane nosong nga mane no nga pro ka kumibig na na gold ko mane no kare bien ko pinikere to biro ngwe ko pila ko no ba biro ngwe ga importante ti baso nanda si gumi un stop maso bo at un stop maso riba riba list di frank di FIFA I 2022 nanda us mundial gamen eigenlijk nos ba yo nga ko un team ko ta bai dumi ko mundial como te mires ahí. Ya, yo creo que es neta, por lo tanto, botan en lugar. Pero como viste con la antemá, mi hijo no, mientras me dice, sí, yo no. Pero no se va a mañana, porque mané maté neta, nada que con la antemá, con la antemá, no, nada que con un país aquí. Pero antes que yo voy a decir, yo voy a pasar, así que no somos, ya, opi, lande, hay que leo, no somos opi, como un padre, entonces, no está fácil, dale más. Bueno, pero contento con el desarrollo, ¿no? De nos equipo na modi pa robot mira karna no bomba donan ta bin kemen como ta sinti e desarrollo so nos tari bom proyecto ore ki kwan ta imbe ore ki bin sais kemen na katar wat in kwando ai konta la no so ko ko ba ko na ta konta bom mando do tu vedi do mi do no da vedi da correcto o sea kemen ta aki 21 tra bio quando vado de vado de gran forma ahí no sé cuando dal documento na boca sa mi. Sino? Que da sabino. Kita boku mina preferir papa. Me gusta piscar aqui, nas vezes eu gosto com piscar. Pero me gusta me piscar, né? Me tento para dia de dia de que mata gusta na cargo, da minha cargo, da outra cargo não come. Me gusta piscar. Pero na caminho bota um agora que na Inglaterra. Da de em qual equipa bota um agora aqui? Me dá uma na Sevilla. So un poco pasa que me trae un transfer, me va a ir a Murelling. Entonces, ya, me tiene un lunes nada más aquí. Yo cuando voy a Bonzi, nos tiene un tren de Ocoto de Holanda también. Ya, me tiene mi obvio como la vida que me limitaba. E na tipo no daia macha piscapa come che bodo come na mai arriva con condie di bota bai mi sa messina pega io na puto wavo e na cor mi che sa bodo bala da mi di metto mi sa piscale ah no este porto da bodo reto poco sa mi no mi va con ta con mi va con mi no mi sa bestare con mi no mi do cucina di ta no come ne che mi di fare mi come di era combo di da papa che ma ora ballando me inda te cuore bo ser bo bo no ci conta no son ti che pega in anci di da babo ore che mi preguntavo me neta basta però mi contavo no è real ma so vive anche che un vita di futbolista solamente dusci no e ta lafta me ta duro da me quando no son dico ti mo di na come da come da lafta mo di na come si ti mamma io però come la domenica non va su una da 8 ore vinda mi tapi mesti tenang lagi balas new board, mesti bayar train, jika lagi balas, mesti ada jenis semua train, mana jenis semua mesti ada untuk kaba. Kevin sorry, boleh mesti tenang new board, tapi mesti ada jenis semua train inda. Si. Kita pernah sedia rata deh. Boleh mesti new board, so pemilik mesti ada jenis, boleh sila kome, bond bay. Mesti kome, nana. Mesti kita pernah ribu sama, mesti ada future, more naik pa, na ada function dah, ada future so, mesti ada jenis tu jenis so. Quando preparar para training, quando vai fazer os stretches, quando vai fazer o massagem, o que dá, o que quer. Então, se pego de 20 minutos para o trecho, ou para o clavo para ali o papel, quando está isso no treino. Você é quanto hora? Até dia 6 horas, mas vou ter que estar 1 hora e meia, 2 horas.
Eu despejei, dá-lhe um comer e nada. Mas dá-lhe um comer e nada, moro com a casa, já, com a casa, mas não tem mais um nome que ele deu. Por uma casa, eu vou cá, sim, do lado, ó, vou ter drume, pelo menos, eu prefiro ter drume. But I am speed, I mean, I think. Até a noite, vale gestores no online, vai me calma, vai com série, dorme. A maioria você entra um dia para dia? Todo dia, um dia para dia. Ok. Também. Manhã, à noite, setor, nós estamos contra Qatar. Eu vou invitar o povo de Curacao para sostenernos espiritualmente, moralmente, e por algo, povo. Samineiro de Boca Samimi, de virando belo bocado B, bochincha de background, ele está contente com você. Como está sentindo? Primeiro que não será, como está sentindo de Boca Samimi? Primeiro que o ministro está, digamos, ficamos na baixa, mas vai bem, na last playoff, na vai vir back. Contento, vai bem. Vou ver um bonazzi. Me está para a classe, eu sou. Aí você está mais forte na Guto Cuba, se convocou. Aí que me deu para a clapa do lado, eu disse: não, não sou bairro, mas está muito, segui suporte. Então, já, ordem de ordem, digamos, tudo tem um negócio só para suporte-nos. Vai um live stream, fico tá, não vou volver o Vega, senão eu estou a ver um tremendo Vega. Não sei lá, é história para nós. Ganha que tá, para nós me develop, para nós me bailar, para nós me subir para ranking também. Para tu país, para o Batman, você não apostou de um time que não conhece, não quer para o nome da minha. Cayente. Não, o Cayente. La Familia Azul, completo. Nós dois. Leandro, danke, papo. Um prazer para ver com você e sago. Personalmente, me estou muito contente com poder ter nossa eleição. Ando com o Batu Royal Model para o povo, para os peotros, para o Donan, para o líder, para a quando eu me sustento sempre de que está? Bom, ora, Peter cansado, me sabe. Bom, doi.